Salve galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Casal que Pesca. E hoje, Vamos trazer para vocês o tão esperado vídeo do saca corrupto turbinado. pessoal, passo a passo, tá? Estamos trazendo passo a passo, o pessoal pediu aí. Vamos trazer o passo a passo da montagem, como eu faço a montagem desse saca corrupto turbinado. Pará! É esse aqui, pessoal, tá? Vamos fazer o passo a passo com a bitola de 75. Vocês vão ver, quem usar esse saco corrupto vai ver que é muito mais prático e rápido pegar os corruptos nas suas pescarias, né, pessoal? Lembrando, né, é um pouquinho mais pesado para puxar, mas não é muita coisa, né? E vem muita novidade por aí. Pessoal, nós vamos mostrar para vocês como a gente pega o nosso camarão, camarão branco, camarão ferro, tá? Vocês vão conhecer o centro histórico. Vai ser à noite, porque a gente pesca geralmente no fim. Quando começar a escurecer o dia, a gente já vai para o centro histórico da cidade, aqui onde tem as luzes, tá? Para pegar o camarão branco. Lá, provavelmente, a gente vai fazer mais para frente a gravação à noite, lá no escuro, onde que a gente vai na Bahia, né, mãe? Pegar o camarão ferro e tal, tá, pessoal? Mas vai ter muita novidade no canal. Vou ensinar como tarrafiar, porque se você quer pegar o seu camarão, é bom saber tarrafiar. A gente tem até coves, mas é mais prático e rápido com a Com tarrafa, tá? certeza. Tarrafa miudeira, malha 1.2, tá? Vou ensinar a maneira tradicional de tarrafiar, vou ensinar a maneira mais profissional de tarrafiar, quando você tem uma tarrafa que tem muito pano, tá? Nós vamos na praia ali gravar o vídeo para vocês passo a passo, também para quem tem interesse em aprender a tarrafiar. Porque você vai conseguir pegar o seu camarão, não vai gastar dinheiro com peixarias, que o camarão às vezes é caro, né? Vai poder pegar o seu camarãozinho ali. Lembrando, pessoal, que a gente só pega camarão para o nosso consumo e para as nossas pescarias, tá? A gente não pega para venda, a gente não faz comércio de camarão, tá? A gente está caminhando aí, aprendendo cada dia mais e tudo que está dando certo a gente vai trazer para vocês aí, tá, pessoal? Vai ter muita novidade no canal. E segue o vídeo aí porque a enrolação já está grande, né, meu amor? Pessoal, então o que nós vamos precisar? Nós vamos precisar de uma bucha com redução, tá? De 75 para 50, tá, pessoal? Nós vamos precisar de um T 50 com redução para 25. Vamos precisar de um pedaço de cano de 50. Pode ser desse ou pode ser do branco, tá? Já tá lixadinho aqui. Alguns chamam de tampa de caixa, mas isso aqui é uma flange, tá, pessoal? Ela é 25 3 quartos, ó. Nós vamos precisar de um joelho de 25. Três pedaços de cano de 25. Um metro, mais ou menos um metro de cano de 25, tá? E 80 centímetros do cano de 75, tá, pessoal? Pessoal, o que que você vai fazer com essa luva aqui, ó? Essa luva é uma bucha de redução, no caso, né, de 50 para 25. Eu peguei esse modelo aqui, mas eu tenho a de 50, que é essa aqui, né? Aí, o que que nós vamos fazer? Nós vamos cortar essa parte aqui, ó, né? Para quê? Para que o cano passe livremente, ó. Aí eu cortei e abri mais o buraco dela aqui, ó. Pode ver que ela vem assim, ó. Ela é de 50 para 25, tá? Aí eu abri mais aqui para que o cano passe livre, que vai ser o cano grande que vai passar aqui por dentro, tá? Tá, pessoal? Então você já vai lá, corta ela aqui, ó, com a serrinha e abre ela um pouquinho até que passe o cano livremente nela. Esse é o primeiro passo. Eu faço um batedor, tá, pessoal? Pego um pedacinho de cano de 25 e corto um filete, tiro fora, que depois eu vou colar para fazer o batedor, para quando eu fazer a sucção, a minha mão não bater em cima do T. Tá, pessoal? Lixe todos, se você vai colar com cola de cano, né? Se é super bom, não é necessidade, mas se é cola de cano, lixe todas as conexões, tá? O pessoal chama de tampa, mas isso aqui é uma flange, adaptador, flange, né? A maioria dos pedreiros aí chama de tampa de caixa, né? E daí ela faz a união da parte de fora com a parte de dentro para o cano poder entrar na caixa, né? Chama de tampa, mas isso aqui se chama flange, tá? Aqui a gente vai cortar o chinelo que vai dar o tamanho da bitola do cano de 75, tá? E aqui a gente faz a conexão com
com, no caso, ele vai ficar para dentro, né? Com o cano de 25. Aqui a gente faz a conexão com o cano de 25 que vai ficar para dentro assim. Vamos lá então, pessoal. Vamos começar. Vamos ver aqui, eu vou fazer as medidas, ó. Eu vou botar alinhado aqui, né? E agora eu vou fazer a medida para ver como é que vai ser. Lembrando, pessoal, que nós vamos ter que esquentar o cano, tá? Mas eu faço a medida aqui, ó. Mais ou menos isso aqui. Aí aqui vem a minha redução. É, mais ou menos isso aí. Vamos lá então, pessoal. Vamos colocar aqui primeiro a união dos dois, ó. Vou fazer a união desses dois aqui, ó. Que é com esse pedaço de cano aqui, ó. Tá, que tá tudo na mão aqui. Como é um saca corrupto, não vou passar dos dois lados, né? Passar de um lado de cada, né? Não vou colocar água, só vai ser para sucção mesmo. Então não exerce tanta pressão. Aí eu faço do outro aqui. Já tá tudo lixadinho, não esqueci de lixar, tá, pessoal? Para quem não tem muita noção, todo cano tem que ser lixado das duas partes, tá? A parte que vai aqui, ó, e a parte do cano. Bem lixadinho, tá, pessoal? O excesso você pode passar com o dedo assim, ó, mesmo. É dar mais uma soldagem, ó. Se dá excesso de cola. Nós vamos colar esse aqui, ó. Mesmo esquema que fizemos o outro. Passamos cola só num lado. Pra dar aquela soldagem, né? Você fica no mesmo sistema do nylon. Não é uma cola que vai fazer ligação. Ela vai fazer função. Ela vai derreter os dois lados para se formar um só. Aí você volta até o final. Aí. Manda bala. Tira excesso, já passa aqui um minutinho, só para dar aquela garantia no teu serviço. Estamos fazendo a peça, já está ficando parecido já. E agora nós vamos colar esse aqui, outro mais curtinho aqui, ó. Aqui no aí a gente já joga aqui para dar aquela garantida. Pronto, já temos o cabo. Agora nós vamos colar aqui. Deixa eu fazer a medida. Sempre dá uma medidinha aqui, ó. Por garantia, aqui, ó, o cano tá lá na ponta, veio, vai ter o flange. Então aqui eu vou colocar a curva. Pessoal, eu cortei um pedacinho a mais, na verdade. Não vai precisar, porque quando é o T virado, que tem as duas junções, que você faz assim, ó, o pegador fica dos dois lados. Então, como esse é um T único aqui, só para um lado, então não vai precisar desse. Vamos lá, vamos colar a curvinha agora. Joelho, no caso, né? Curvinha é outro tipo de conexão. E existe, pessoal. Existe a curva. Já mexi com obra assim, eu entendo pouquinha coisa, mas um pouquinho eu entendo. Vamos lá, vamos colar aqui. Aí já deu certo. Tirei excesso. Já passamos esse excesso aqui também. Aí. Aqui onde vai ser feito mais força, né, pessoal? Passo o excesso aqui. E agora nós vamos
colocar o chinelo. Deixa eu mostrar o chinelo para vocês aqui. Lembrando, pessoal, chinelo velho, tá? Chinelo que já arrebentou a tira, que já deu problema, tá? Tá bom? Aí o que você vai fazer? Como a gente não juntou aqui ainda, né, e ela vai aqui no flange, você vai demarcar, vai botar o seu cano aqui, ó, vai demarcar ele. Pode ser com a caneta também, se você quiser, tá? Mas a faca também já vai dar um risco que você vai ver. Ó, já deu o risco aqui, ó. Talvez na câmera não vai dar de ver, mas eu já, ó, se eu abrir o chinelo já dá de ver o risco, ó. Esse risquinho ali. Ah, mas vai, na verdade tem que ficar bem justo, tá? Pra poder dar a sucção. Se não, já era, pessoal. Vou fazer minha touca aqui, depois eu vou arrumar com a tesoura, tá? Agora, pessoal, vem a outra parte, ó. Agora nós vamos fazer uma abertura aqui pra ela entrar aqui, ó. Tá? Você consegue chegar com ela até lá no final com essa chinela, vamos dizer assim. Ó, chegou com ela até no final, ó. Agora nós vamos fazer o fechamento dela, que é assim, tá vendo que não tá um círculo perfeito, né? Mas nós vamos ajeitar. E agora, pessoal, vou sair um pouco do foco da câmera aqui para ajustar bem essa curvatura aqui, tá? E, pessoal, já cortei aqui, tá? O corte não precisa ser perfeito, o importante é ele entrar aqui, ó, com pressão, tá? Ele entrar com pressão aqui. Agora nós vamos passar o cano aqui, ó. Só para nós ver como é que vai ficar. Deixa eu colar aqui já. Vamos passar o caninho por dentro. Bastante colinha aqui, ó. Só vai cola aqui, tá, pessoal? Eu tirei essa borracha aqui, tá? Mas se você quiser, você pode colocar ela, tá? Você só fazer uma demonstração, porque essa borracha que vem na flange, ela faz com que essa borracha se expanda mais. Aí quando ele ficar, começar a perder a sucção, tu bota ela, que dela vai se expandir mais, porque vai apertar ela em cima e vai jogar essa borracha do chinelo pra fora. E aí você vai ter mais tempo ainda sem precisar trocar a borracha, tá? Ó, cortei daquele jeito. Ó. Tá bem, deixa eu puxar aqui para vocês verem. Beleza, pessoal? Agora nós vamos fazer a última coisa, que é o encaixe aqui, ó, para depois colar o T, que é depois colar no T o joelho e essa outra peça aqui, ó. O que nós vamos fazer? Vamos esquentar esse cano um pouquinho, tá, pessoal? Vou lá esquentar rapidinho, já para ele colar aqui, beleza? Tá meio bagunçado aqui, pessoal, mas vai dar de ver, ó. Agora eu vou passar a cola, tá? Para fazer a junção. Para fazer aquela colagem especial. E o bom desse saca corrupto, pessoal, é que depois, se ele der alguma manutenção, você bota na água quente para liberar a cola, e aí você pode refazer. Às vezes acaba quebrando porque caiu, alguma coisa assim, né? E aí você pode refazer. Aqui eu vou passar com o dedo para espalhar bem, que é uma parte que a gente faz bastante força, né, que segura ele. Espalhar bem por dentro, ó, cola de cá.
americano. E aí? Vou botar essa. Pode botar, pessoal. Procura. Levar bem. E dá uma olhada se ele tá bem alinhado. Se ele não tá torto. E é isso aí. Agora, vamos à última parte agora. Como a gente já botou a luvinha lá dentro do T, tudo certinho, né? Agora a gente vai botar a última parte, que é a flange com cano 25 aqui dentro. Pessoal, lembrando, pessoal, aqui vai aquela tampa rosqueável, tá? Eu não apresentei no início do vídeo, mas aqui vai uma tampa rosqueável. Para dar a discussão dela, fica bem uma tampinha que vem junto com a flange, se você quiser, ou até eu tenho ali para mostrar para vocês no outro saca corrupto. Ó. Todo mundo tem em casa aquela tampa de cano 25 que você pode fazer. Tá. Só não coloquei ali porque isso é de praxe, né? Senão não dá com sucção. E aí assim, ó, você vai deixar aqui, ó, ó, que agora a gente vai colar o batente, ó. Deixa ele assim, ó. Assim, tá? E aqui vai o batente, ó. Esse batente aqui, ó. Tá, pessoal? E aí o que a gente vai fazer? Vamos botar a cola aqui, ó. Com cuidado, porque a gente não pode colar esses dois canos. A gente bota a cola aqui, ó. E aí, a gente faz isso aqui, ó. Deixa eu botar meu dedo aqui na tampa meu. Faz isso aqui, ó. Opa! Aí a gente faz isso aqui, ó. Deixa eu abrir um pouco aqui pra ser mais fácil. Ó, pessoal. Agora vocês têm um batente, que a mão não vai até embaixo daí. Não vai sair pra fora, né? No caso, quando você for... coisa não vai sair para fora e também não vai esmagar sua mão aqui, às vezes, né? Porque às vezes está segurando na ponta. E vamos colar a última peça agora, que é o joelhinho. Colamos agora a última peça. Segura bem. Aí, ó. E tá feito o saca corrupto turbinado, pessoal. Com o limite para nunca sair a rolha fora, né? Aí esquentamos o cano, né? Colamos a bucha de redução de 75 para 50, um pedaço de cano de 50, o T de 50 com redução para 25, o cabinho de 25. A luva aqui de redução de 50 para 25 para caber o cano inteiro. Um batentezinho para bater aqui, ó. Quando você for fazer, ó, olha, vai bater ali, vai parar, aí não vai passar a ponta. Um joelho, mais um pedacinho aqui e o cano inteiriço aqui da bomba. Beleza, pessoal? Não esquecendo, tá? Vai aquela tampinha aqui para poder dar a sucção, beleza? Não esqueça, pessoal, nós não somos os donos da verdade. É a maneira que a gente está pescando, está dando certo para a gente está trazendo para vocês. Beleza, pessoal? Deus abençoe você, Deus abençoe sua casa, sua família, seus filhos. E que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com cada um de vocês. Excelentes pescarias para vocês aí, pessoal. Até mais. Tchau, tchau. Tchau.